Ai! Ai! Como é que pode, homem? Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Você já imaginou ganhar 25 mil TB Coins? TB Blackjack está realizando esse grande sorteio. Então, se cadastre pro meu link abaixo, é gratuito. Então corre lá, não perca tempo. Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack. Roleta. Quest Game. High Low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Tibia Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Radizot, o melhor servidor alternativo da atualidade. Para comemorar os 25 anos do Tibia, o Radizot trouxe tanto o evento quanto a Quest 25 Years of Tibia. Ainda não faz parte da comunidade? Então não perca tempo e crie sua conta em www.radizot.com.br. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Deslizando!
Ai, ai. Ih, esse cara não é louco não, ele não tá fazendo isso não. Caralho, o maluco meteu a marcha, não tem 20 nessa porra, tomar no meu cu, mano. Ah, esses caras é tudo bunda rachada. Olha lá o desespero, e aí, Gnus, o cara não... E agora, Gnus? Tá travado, travou o PC dele. Ignux, travou o PC do cara. Ah, o cara tá ajudando, mano. Mata o meu play do meu sul direito, mata o play do sul direito, esse dano play. Todo meu sul direito. Joga uma linha de bomba no teu pé, joga uma linha de bomba no teu pé. Só Luna, esse cara tá morto, esse flipão tá morto. Vem, não pulsou, não pulsou, não pulsou, que eu vou usar pulsou pra jogar MW. Morreu, falei que tava morto. Tem que me respeitar, tem que me respeitar. Tem que me respeitar, Ignus. Tem que me respeitar, cara. Isso aqui é estratégia de soloquei, tu soloquei, cara. Tu soloquei, cara. Tu soloquei, ô. Tu soloquei. Solou no Kim Podcast, tomando teu c, mano. Aí, 9,5. Vem aqui. Tu paga 25 coins pro sorteio e tu bota mais 50. Fechou? Até os 25. Vou, gente, alguém desceu e foi embora. Gente, desce. O Vitor desligou o cérebro. Ai, ai. Vem, Jean. Pega a barra. Ah, vou morrer. Não, tô no resto. Morreu, mano. Vai cara, H. Eu bati um preto aí. Bonito ali. Que aconteceu aí? O Vitor, eu vou agora. Eu desci pra salvar ele. Na próxima vez, deixa eu morrer. Tá que pariu. Humble like a crazy, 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 hum